Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bom dia. Iniciamos a nossa celebração no 12º domingo do tempo comum e graças a Deus já nos podemos reunir. E também uma saudação para aqueles que em casa nos estão a acompanhar através de YouTube. Nós hoje celebramos no Canadá o Dia do Pai e rezamos nesta Eucaristia por todos aqueles que neste momento tão difícil têm que desempenhar a função de pais. A nossa sociedade sempre foi estruturada na família. Claro que presentemente há muitos ataques, muitas indiferenças, muitas formas de destruir a própria família, e nós cristãos temos que rezar pela família e hoje, de modo especial no Canadá, porque em Portugal ainda mantemos o Dia do Pai, o Dia de São José, mas aqui no Canadá celebramos hoje o Pai e rezamos por todos, de um modo especial, aqueles que são descendentes, os portugueses, que sempre tivemos o assento, a tónica, o muito amor à família. Portanto, rezemos por todos os pais neste dia. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha também culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tem piedade de nós. Cristo, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Glória a Deus nas alturas. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Vós tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tem piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor. Só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor, fazei-nos viver a cada instante no temor e no amor do vosso santo nome, porque nunca a vossa providência abandona aqueles que formais solidamente no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Jeremias. Disse Jeremias: eu ouvia as invectivas da multidão, terror por toda parte. Denunciai-o, vamos denunciá-lo. Todos os meus amigos esperavam que eu desse um passo em falso. Talvez ele se deixe enganar e assim o poderemos dominar e nos vingaremos dele. Mas o Senhor está comigo como herói poderoso e os meus perseguidores cairão vencidos. Ficarão cheios de vergonha pelo seu fracasso
ignomínia eterna que não será esquecida. Senhor do universo, que sondais o justo e perscrutais os rins e o coração, possa eu ver o castigo que dareis a essa gente, pois a vós confiei a minha causa. Cantai ao Senhor, louvai ao Senhor, que salvou a vida do pobre das mãos dos perversos. Palavra do Senhor. Here, Lord,
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus apóstolos: Não tenhais medo dos homens, pois nada há encoberto que não venha a descobrir-se. Nada há oculto que não venha a conhecer-se. O que vos digo às escuras, dizei-o à luz do dia, e o que escutais ao ouvido, proclamai-o sobre os telhados. Não temais os que matam o corpo, mas não podem matar a alma. Temei antes aquele que pode lançar na giena a alma e o corpo. Não se vendem dois passarinhos por uma moeda, e nem um deles cairá por terra sem consentimento do vosso Pai. Até os cabelos da vossa cabeça estão todos contados. Portanto, não temais, valeis muito mais do que os passarinhos. A todo aquele que se tiver declarado por mim diante dos homens, também eu me declararei por ele diante do meu Pai que está nos céus. Mas àquele que me negar diante dos homens, também eu negarei diante do meu Pai que está nos céus. Palavra da Salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, neste domingo e nesta Eucaristia que estamos a celebrar, e também a todos aqueles que estão em casa a acompanhar-nos nesta nossa Eucaristia. Eu gostaria, em primeiro lugar, dizer o nome daqueles jovens da nossa comunidade que fizeram anos esta semana, que foram batizados, como desde a pandemia tenho feito todos os domingos, e esta semana fizeram anos que foram batizados na nossa pia batismal: Vítor Manuel Praticante, José Santos Valente, Lisa Michaela Bentecourt, Maria Elizabeth Santos Valente, Érica Laine Martins McNeil, Raine Travis de Sá, Jacqueline Hollingsworth, Penny Bagley. E também as famílias dos nossos irmãos que partiram ao longo destas semanas, e esta semana partiu mais o irmão, o nosso irmão Arlindo Matos, quem já também para a família enviamos a nossa oração e a nossa amizade. Esta semana, em 1981, partiu Maria da Glória Soares. Em 1981 também Maria José Couto Carquês. Em 1984, Manuel Almeida. Em 1987, Levi Maria Paredes. Em 1994, Manuel Cabral da Ponte. Em 1998, Aurélio dos Santos Souza. Em 1999, Manuel Almeida. 2002, Maria da Conceição Ferreira. 2010, Maria Glória da Costa. Em 2012, Adelino Almeida. No Evangelho de hoje, no capítulo 10, versículo 26, o Senhor diz: Não tenhais medo dos homens, que nada há de encoberto que não seja revelado, e nem há, nada há de escondido que não seja conhecido. Não temais os homens. A Palavra de Deus veio ao nosso encontro neste domingo e quer-nos provocar três coisas importantes na nossa vida. A primeira delas é iluminar, lidarmos com o medo, para combatê-lo e não para alimentá-lo em nós. Um drama da nossa vida é o medo, e neste momento estamos, perante esta pandemia, a viver de medo.
No Antigo Testamento, o profeta ouve a voz maldosa dos seus adversários, que espreitam a ocasião de o verem cair e assim se vingarem dele. Mas ele apela para o Senhor, para a sua justiça e a sua proteção. Deus lê no coração do homem e compreende as suas intenções mais profundas. É com esta fé que ele continuará firme e fiel ao serviço da palavra de Deus. Tal como naquele tempo, também nós hoje temos que nos manter firmes e de pé. O Senhor diz: não tenhais medo. É uma frase muitas vezes repetida no Evangelho. E nós lembramos o nosso saudoso, querido, temos aqui a estátua de João Paulo II, São João Paulo II, que quando chegou a Roma como pontífice, como Papa, disse: não tenhais medo. Medo dos homens, medo do que as pessoas possam pensar e falar, medo que as pessoas possam fazer conosco. A nossa cabeça vive atormentada por diversos medos. Começou com o medo que criámos às vezes à volta da própria família, da autoridade dos nossos pais. Agora chegámos a um ponto em que não se tem medo da autoridade. Medo das coisas que vão acontecer, sobretudo medo das pessoas que vão pensar ou dizer. Quantas cabeças estão atormentadas pela preocupação com o que vem do outro? Não é que temos de ser indiferentes com aquilo que os outros pensam e dizem de nós. Temos que levar em consideração as pessoas que nos amam e nos querem bem, mas não podemos ser movidos pelo medo do castigo, medo de sermos repreendidos, medo de não sermos aceitos, medo de não sermos amados. E hoje, no dia do Pai, nós queremos rezar por todas as crianças que vivam sem medo de perder o pai ou perder a mãe, porque é um drama do nosso tempo muito grande. Precisamos de vencer os medos, medo da rejeição, da incompreensão, medo de sermos hostilizados. Tudo está no coração de Deus. Sexta-feira celebramos o Sagrado Coração de Jesus e Sagrado Coração de Jesus e sábado o Sagrado Coração Imaculado de Maria. E aqui muito perto, na paróquia da Ilha, em frente, é o dia da padroeira, o Sagrado Coração de Maria, para quem também enviamos as nossas saudações, sobretudo aos portugueses que vivem por ali. Nós, muitas vezes, precisamos sair de nós para vivermos a transparência. Termos realmente muito cuidado, porque achamos que aquilo que fazemos de forma oculta, no nosso quarto, no mais íntimo da nossa vida, passa despercebido. Passa despercebido aos homens. Só a Deus não passa. Ele não está ali como juiz para termos medo dele, porque Ele nos vai castigar. Não. É porque depois isso vai brotar da nossa vida. Vai aparecer naquilo que somos. Vai influenciar a nossa personalidade, o nosso caráter, as nossas reações. Como é importante sermos autênticos. A grande provocação da vida é a autenticidade. É não vivermos a duplicidade. É não vivermos uma coisa ali calado, no esconderijo do meu quarto, do meu interior, de ser outra coisa quando estou fora. Uma das coisas mais angustiantes dos últimos tempos é a duplicidade de vidas. Quantos irmãos e irmãs vivem com medo por causa da sua duplicidade de vida? No segredo, às vezes ouvimos comentários: eu tenho que fingir tanto, Senhor Padre, eu tenho que parecer tanto que não sou aquilo que sou. É um drama que todos nós nos saibamos libertar e ser transparentes. Tomemos cuidado, porque no mundo dos negócios, da política, das relações humanas que estamos vivendo, tem muitas coisas que parecem ser lindas, maravilhosas, discursos lindos, mas na surdina,
nos momentos escondidos, nos negócios debaixo da manga, no escuro dos palácios, tantas coisas obscuras e erradas. E quando vem à luz, quando descobrimos, quando deixamos de ter os olhos tapados, vemos que a luz era cheia de trevas. Aquilo que brilhava era puro nojo. Portanto, não vivamos nas trevas, mas na luz em toda e qualquer situação. Nós vivemos esta pandemia e somos todos nascidos em Portugal. Às 11 horas vamos ter a missa em inglês. É com tanta dor que quando vemos, por exemplo, Portugal, o espetáculo, através dos meios de comunicação social, tudo maravilha, e alguns países a dizer, não, cuidado, não é bem assim. E como é que se produzem alguns? Depois, tanta gente a viver com medo. Tanta gente, no verão não vai haver turismo. Tanta gente que vai perder o emprego. Isto em Portugal, podemos depois associar ao outro lado. Vão perder o emprego. Pois uns senhores que estão no Parlamento, a grande discussão que vão ter é aquilo que faz falta a Portugal, é a eutanásia. E nós, católicos, aparece-nos com uma capa muito bonita da liberdade pessoal, quando nós sabemos que o que está por trás é uma ideia de Estado. Controlar tudo, controlar as pessoas, incluindo a hora que tu vais morrer. E a ideia é esta. Eu sei que muita gente fica magoada, mas a ideia é pura e simplesmente esta. Um Estado todo-poderoso que vai controlar tudo, incluindo a hora que tu vais morrer. E aí é pura e simplesmente esta ideia. É tudo uma farsa, tudo que se apresentam, nada é verdade. Porque a verdade é só esta. É um Estado poderosíssimo, tudo controla, incluindo a tua vida. Os nossos jovens, alguns seduzidos, ainda esta semana um aluno meu, que nos zangámos e terminámos a conversa via telefone, aparece com tão bonito. E quando é tanta podridão, tanta maldade, esta geração que fez esta sociedade, construiu esta sociedade, vive debaixo do medo, tem como presente de um grupinho que quer, porque os médicos em Portugal já disseram que não iam cumprir, que fere o seu código deontológico. Eles disseram, era o que nos faltava, nós temos poder. Era o que nos faltava, disseram eles. Meus amigos, nós temos que rezar. Eu tenho muito medo que esta pandemia não passe assim, tão de fácil. Porque nós não nos estamos a converter, nós não estamos a mudar de vida, nós não nos estamos a tornar pessoas melhores, nós fugimos da realidade. Foi o que fizemos. Eu fugi da realidade. Fechei-me aqui no meu apartamento. Será este o caminho? O Senhor continua, não está a dormir. Também hoje, vamos já terminar, vi há pouco, em muitas cidades do mundo vão fazer manifestações pró culto do demónio. Uma nova ordem controlada pelo mal. E nós temos que confiar a São Miguel que nos proteja, porque não é uma questão de liberdade. Era bom que fosse uma questão de liberdade, mas não é uma questão de liberdade. São conceitos de vida, são formas de estar no mundo, são formas de olharmos uns para os outros diferentes, são desinteresse pela vida, desinteresse pelas pessoas. É isso que está em causa, não é a questão da liberdade. Não é. Isso é uma mentira, isso é uma farsa. Que o Senhor nos ilumine. E o cristão não pode vacilar. Nós cristãos não podemos vacilar. Não podemos. Repito, eu tenho muito medo que esta pandemia o Senhor nos tenha uma lição ainda para dar.
porque é um apelo à conversão, à mudança de vida, e ela não está a acontecer. Não está a acontecer, e temos que nos aproximar mais da oração, temos que nos aproximar mais de Deus e, sobretudo, escutar o que é que o Senhor está a querer dizer. A querer dizer, porque não estamos numa confusão geral. E neste domingo, as leituras falam-nos do medo. E o medo não vem de Deus. O medo vem dos homens. Nós temos motivos para ter medo dos homens atualmente. Temos muitos motivos. E o medo não vem de Deus. O medo vem dos homens, das nossas atitudes e dos nossos comportamentos. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Creio só Deus. Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós, sepultado, Pôncio Pilato, padeceu e foi sepultado. Todavia, conforme as Escrituras, subiu aos céus, onde está sentada à direita do Pai, e de novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor, que dá a vida, e precede o Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo o batismo para a remissão dos pecados. E espero a ressurreição dos mortos e o mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos em Cristo, a oração do humilde atravessa as nuvens. Cheios de fé, invoquemos o Senhor. Pai justo e misericordioso, imploremos humildemente. Ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pela Santa Igreja, barca dos apóstolos sacudida pelos ventos, para que o Senhor desperte a sua fé e dissipe todos os seus temores. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelo mundo afligido por males sem conta, para que descubra em Jesus, Filho de Deus, o profeta que renova a vida dos homens, oremos, irmãos. Pelos navegantes e pescadores em perigo, para que a presença invisível de Jesus acalme as tempestades e tormentas, oremos, irmãos. Pelos que estão ao serviço do próximo, para que nem o fracasso nem a incompreensão os façam desistir dos seus propósitos, oremos, irmãos. Pelos membros da nossa comunidade, para que a palavra e o pão do céu que Deus nos dá nos tornem novas criaturas, oremos, irmãos. Ó Deus, bom, santo e justo, ouvi com misericórdia aquilo que nós com fé vos pedimos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Thank you.
Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos, e para nós vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos por este sacrifício de reconciliação e de louvor. Purificai, Senhor, os nossos corações, para que se torne uma oblação agradável a vossos olhos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte. Com admirável providência e ordenais evolução dos tempos, com o poder do Espírito Santo conduzis a vossa Igreja, para que sempre fiel ao vosso amor, nunca deixe de invocar-vos nas suas tribulações, nem de vos dar graças nas suas alegrias, por Cristo nosso Senhor. Por Ele, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, Santo, Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Arcebispo Michael Mahal e todos aqueles que estão a serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos, cujo nome pronunciamos e pertenceram à nossa comunidade, os nossos pais que já partiram, todos os pais que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor,
Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Confiantes, vamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Nós já viemos à Eucaristia no domingo passado, portanto sabemos que tem que saber só uma fila, comungam as pessoas da frente e os lados laterais vão todos ao fundo e vêm para a frente. Pedimos esse sacrifício, mantemos as distâncias, estão aí as marcas no chão, portanto respeitemos e sabeis que estas exigências são por amor, amor uns aos outros, cuidado. As coisas ainda não passaram, não estão melhores, precisamos de ir cumprindo. Nós temos, ao longo da história, vários casos. E a última foi em 1920, a pneumónica. As pessoas tiveram um isolamento, saiu tudo para a rua, fizeram festas como estão a fazer, e a segunda vez foi fatal. Portanto, nós, não foi há muito tempo, nós temos que saber a história. Foi há 100 anos. Portanto, da segunda vez foi muito pior. Portanto, nós, por amor, por caridade, por respeito, por consideração ao Deus Criador, nós mantemos as distâncias. Porque temos, sabemos a história de 1920 e de outras épocas que houve pandemias ao longo da história. Também a comunhão, recomenda-se que seja na mão, mas se alguém, por razões pessoais, por razões de fé, por razões de princípios, quiser comungar na língua, fica para último. Portanto, faz esse sacrifício. Eu não recuso dar a comunhão a ninguém, mas essa pessoa é a última. Portanto, e vamos então aproximar-nos da comunhão. Thank you.
We're making a difference to stop the spread of COVID-19. If you are worried you may have been exposed to Oremos. Senhor, que nos renovaste pela comunhão do corpo e do sangue de Cristo, fazei que a participação nestes mistérios nos alcance a plenitude da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Como sabemos, nós, a partir desta altura, vamos ter 3 missas ao domingo, às 9h30, às 11h em inglês, um sacerdote em inglês, até conseguirmos ter sacerdotes que nos celebrem ou às 11h, e às 18h, para nos irmos nos dividindo. Eu tenho notado e tenho visto muita gente que precisa de sair, precisa de vir à igreja, precisa de comungar, porque também temos que, com todos os cuidados, mas eu sinto essa necessidade. Portanto, vamos tentando dividir por caridade e para celebrarmos a nossa fé. Também esta semana iremos ter o funeral do nosso irmão Arlindo Matos, enviar para a sua família as nossas condolências. E toda a semana, como sabeis, nós estamos a rezar o terço pelo YouTube. Agradecemos que se inscrevam para saber se vale a pena ou não vale a pena essa transmissão. Às vezes corre mal, ontem na missa, com tanta preocupação, correu mal, muito mal. Pedimos desculpa também para quem está em casa. Às vezes acontece, fica tudo para cima da hora, a última da hora, e acontece haver qualquer coisa, ou o computador não liga, ou isto ou aquilo, e pronto. Pedimos muito perdão. Também eu gostaria de informar a comunidade, e sobretudo a vós, a atividade organizada no fim de semana passado, com comida para fora, com massa, com argolas, com bifanas, etc. Eu quero agradecer a todos aqueles que colaboraram, ao Lígia Bulhões, à Marília Borges, ao Manuel que tomou conta do fogão e a todos os outros, que eu não posso estar aqui a dizer o nome de todos, mas nestes estão representados todos os outros. A atividade rendeu 9.674. Mais um gesto de amor, mais um gesto de caridade para com a Igreja, sobretudo neste tempo de pandemia e dificuldades. Portanto, a todos os que trabalharam, a todos que colaboraram, todos aqueles que se empenharam, muito obrigado por este gesto de amor, portanto, que é um gesto, mais uma vez, de realçar. A todos, bom domingo e que o Senhor nos ajude. E certamente não poderemos ter muitas festas durante o verão, mas vamos, as comissões irão organizar outras atividades durante o verão para ver se vamos colmatando e vamos resolvendo os problemas. Também nós não dizemos aqui tudo, mas tem havido uma gente muito generosa que tem contribuído e colaborado. Muito obrigado a todos, e as pessoas sabem para que estou a falar. Mesmo em cheques, muito obrigado a todos. Nós mudamos as luzes do altar,
mudámos a luz do salão, fizemos lá aquilo atrás, tudo gratuitamente. Eu nem os nomes, nem me atrevo a dizer os nomes todos, mas vós sabeis quem são. Muito, muito obrigado, obrigado a todos, porque apesar das dificuldades que estamos a viver, merecemos sublinhar estes aspectos. Então, a todos, bom domingo e que o Senhor nos acompanhe. A saída, nós também temos a porta do salão. É só sair e as portas estão todas abertas para sair, para ver e evitar as aglomerações de pessoas. Também outro aviso, eu peço desculpa a quem está-nos a seguir, a acender as velas. Para nós portugueses é muito importante acender as velas. É um gesto de amor. Além disso, lembra a vela do nosso batismo, que deve estar acesa. Mas eu peço a quem vai acender a vela que pegue um guardanapo, que meta no bolso, porque a vela todos vão pegar. Todos vão pegar naquela na acha para acender as velas. Portanto, cuidado e por respeito uns aos outros. Eu peço a caridade. Para vós em primeiro lugar, para cada um de nós. Eu a minha tenho aqui. Que é em cima, que acende as velas dos altares, porque há pequenos pormenores que temos que cuidar de nós. As coisas não estão resolvidas. Só Deus é que sabe quando vai resolver. Então, bom domingo a todos e que o Senhor nos acompanhe.